E aí, galera que acompanha o meu canal, tudo bem com vocês? Eu sou Keylor Vlogs, para quem não me conhece, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje, galera, é bem diferente. É um vlog que acabamos de receber o Pereira Horácio Júnior, que está indo para o Brasil. Então, chegou e colou aqui na nossa cidade e vamos levar para conhecer uns supermercados, conhecer um pouco da nossa cidade e contando o segredo. Tem churrasco aí, então confira o churrasco típico daqui da minha cidade de Maputo. Então, deixa aquele like e confira o vídeo até o final. Tô com vários youtubers nesse vlog, o Bu Vlogs, o Miro Nilton e o Pereira. Então, confira o vídeo até o final que vai ser top. Espero vossos comentários e espero que gostem desse vlog. Eu fiz com carinho para vocês. Então, senta e assiste até o final. Fechou? Então, sejam bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Já vos apresentei aqui os meus amigos e vamos conferir essa jornada porque vai ser top, top, top. Estamos aqui com o Pereira que está realizando um sonho. Chegou ontem à noite, não deu para gravar e tá rumo ao Brasil. Já estará aí. Já estará aí no Brasil, hein? É melhor se preparar, que o Pereira vem com muita coisa, hein? Vem com muita coisa. Então é isso, galera. Acompanha essa maratona. Até lá. E nesse vídeo de hoje vou aproveitar mostrar um pouco do meu bairro. Temos aqui o mercado onde vendem frutas, batata doce. E ao lado temos uma escola primária de Bagamoyo. Escola primária é de primeira classe até sétima. Depois, a partir da décima, vais para numa outra escola secundária que é mais em frente lá, vou poder vos mostrar. Então, família, aqui geralmente nos finais de semana fica muito cheio. é muito mesmo. aqui é onde acontece o baile. É, tá todo mundo, ficam de plantão, tá cheio, cortições, bebedeiras. Aqui desse lado fica cheio de carros estacionados. Aqui é toda a galera dançando. Mas numa oportunidade assim, do final de semana, vamos demonstrar como é que fica. Vamos mostrar como fica. Eu acho que vocês já podem perceber que está tudo concentrado no mesmo sítio. Já temos a igreja, mostrei a escola, o mercado. Agora vou mostrar um pouquinho de você. Essa é a igreja católica daqui do meu bairro. Aqui temos a famosa padaria onde compramos pães. Se forem para perceber, vão ver lá mais em frente. Tem umas senhoras que estão a vender pão. Compraram dali. Compraram dali. E desse lado temos o estádio de Maracanã, brincadeira. O campo do meu bairro. É bem grande, tá em construção. Eu não sei se vão colocar relevado ainda. Não, duvido. Duvida. Eu venho colocar de R$ 12 se colocar elevado aqui. É desenvolvimento, mano. É 2023. Podem colocar. Veja lá que já cavaram um pouco. É, mas é bem grande. Olha aquela máquina lá. É isso. Os alunos da vontade da escola. E aqui, galera, como podem ver, já temos a nossa sede da eletricidade daqui do meu bairro, onde compramos energia e tudo mais. E outra escola, EP2. É outra escola. Continuando lá mais em frente, estavam a ver aquele primeiro andar ali com verde, é escola secundária já do meu bairro. E o que é que falta? O hospital, esse daqui. Hospital do meu bairro, bem perto, está tudo concentrado. Então é um ponto positivo para o meu bairro. Temos, como vocês podem ver, Centro de Saúde de Bagamoyo. Tchau. É só no atendimento. Centro de Saúde
a escola e a outra escola. Lá mais para trás, mostrei o campo, a padaria, a eletricidade, o mercado. Escola secundária a partir da 10ª classe, não, a partir da 8ª para... Para canal. A escola secundária. E essa são... Até lá. Pipoca. Durante uma caminhada de 1,90, quase 2 km, já estamos na estrada principal, número 1. Estamos quase para chegar. Ônibus que nós chamamos de chapa aqui em Moçambique, que leva as pessoas daqui para a cidade, mas a cidade é mais para lá. E do outro lado, galera, temos o hotel daqui do Bagamoyo, do meu bairro, Hotel 2010, onde é quase um hotel, não tem diferença também. Tem, aí vocês chamam de motel, tem lugar para lazer, tem quartos para dormir, tem piscina mais em frente, tem de tudo. Um dia vou mostrar para vocês. Outro ponto que vocês podem notar aqui no meu bairro, no Bagamoyo, sempre tem muitas igrejas também. Aqui será bastante. Acho que essa igreja aqui é a terceira. É, se não me engano, é a quarta. Eu vou mostrar para vocês. Chegamos. Chegamos no supermercado. Então, estou aqui com meus amigos, o Pereira, o Bento e o Miro. Vamos tirar as experiências de lá dentro do supermercado e vocês também vão poder acompanhar, ver os preços e tudo mais, os produtos que lá tem e tudo mais. E o que pode notar é que é bem grande esse supermercado. E vamos mostrar lá dentro o que é que tem. Quase na entrada. É isso, galera. Depois de percorrer 3 km, chegamos aqui no supermercado do meu bairro. E de tal forma podem ver a carne vermelha, que é muito cara, é um valor muito elevado. Só compra a classe alta, não é acessível para classe média. E aqui vamos aproveitar e comprar macarrão, que está a um preço acessível, que nem da esquina. Então, confiram aí, vejam um pouco do
da carne, dos preços. Aí, Palone, não sei como é que chamam aí no Brasil. Temos a prateleira dos iogurtes também. Tem da Parmalat, tem um suco de manga aí. Deste lado também é a linguiça, que nós chamamos de rachela aqui em Maputo, em Moçambique. Tem. E de tal forma pode ver que está cheio, porque não é fácil comprar para alguém da classe média comprar esses produtos. Não dá, é quase pode acabar o salário dele só de comprar uns dois produtos nesse supermercado. Temos aí a manteiga, rama. O preço aí não deu para notar bem. Voltamos às carnes vermelhas também. Tem monte, mas não é fácil comprar essa carne não. Prateleira das bolachas, continuando. E podem ver que é um pouco grande também o supermercado. É grande. É um pouco espaçoso. Não é igual ao do Brasil. Nossa, o que eu, quando eu reajo os vídeos do Brasil, vejo o supermercado bem grande. Temos refrigerante. O sumo Sérgio, não sei se essa marca de sumo tem aí. Tem a cerveja Tilar, que é nacional daqui. E do outro lado podem ver a Enica, que é internacional. Temos também Coca-Cola, refrigerante Coca-Cola. Água mineral. Champanhes também. Mas, mano, não tá fácil não. Tem que ter um dinheiro. E, na verdade, a maioria das pessoas que compram nesses supermercados são os estrangeiros, os americanos e vocês brasileiros que chegam aqui. Tem uns brasileiros aqui em Moçambique também. A área da bebida, dos whiskies. E já estamos para sair, hora de pagamento. Temos também a manteiga. Manteiga é o que tem de monte aqui no supermercado. Perfumes. Tem perfumes. Temos os produtos da escala. Era antes de ver, me surpreendi também. Vaselina. Produtos para pele. Temos sabonetes da Lux e Sucurex. Não sei se essas marcas têm aí no Brasil, mas é para banho, né? É sabão para banho. O Belmiro aí. É hora de pagar. E podemos comprar o refrigerante, macarrão. Voltamos do supermercado e estamos aqui no rango com os parceiros, mas eles são traíra, nem me esperaram. Já estavam comer aqui. Ninguém fala. É. Ninguém fala com ninguém. O Miro nem está aqui. O Bu até que fala um pouco. O Pereira nem parece. Ai, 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 é hora de comer um pouco. É isso, família, vocês já sabem que o Pereira acabou de chegar ontem aqui na nossa cidade porque está de passagem para o Brasil. E sendo assim, nós preparamos uma surpresa para ele e vamos preparar um churrasco típico daqui da província de Maputo, em Moçambique. Então acompanha e vais poder acompanhar o churrasco, como é que vai ser. Vão poder comentar e deixar aquela vossa opinião, né? Então se inscreva, deixa aquele like, simbora conferir esse churrasco modo moçambicano. Fechou, galera? Entrando, olha aqui, já tá. Boa tarde, família. Boa. Na boa.
Olha, aqui já na entrada você já vê tudo o que está acontecer. O Bu lá mandando a carne e tudo mais. E acompanha, acompanha. Chegou aqui a nossa. A nossa surpresa. E aí? Bora atacar. Os caras estão atacando. Tem momento que não é pra falar muito. É pra, pra comer. Então é isso. Quase acabando, galera. Ah, cara. Tá todo mundo atacando aqui. O Pereira, como sempre, né? Fala. Atacando. E aí, Miro, dá ideia. Quero uma vez, Dizanzinho. Demais. Tá demais? Tá muito bom. Né? Qual é a nota que dá o churrasco? 9,5. Só por a carne frio, só isso. Uhum. Pereira, dá uma sugestão aí. Anota. O que é que achou do churrasco? 9. Uhum. Gostei. Uhum. Não vou dar a pessoa, senão vai estabilizar naquele nível. Uhum. O Bu é residente aqui. Mano, qual a nota aí? Imagina no sabor aqui, ó. Nem o paladar consegue decifrar. Esse aqui, ó. Top demais. E não deve faltar a chima. Mas os caras não estão comendo chima aqui. Mano, se tem carne, por que vai querer chima? Yeah. Calma aqui. Esse não deixa mais coisas aí. É isso, galera. Estivemos aí a degustar do churrasco de Maputo moçambicano. Ah, é isso aí que eu disse para vocês. Deixa aquele like, se inscreve e comenta o que acharam desse churrasco, desse vlog. Eu espero que tenham gostado. E deixa aquele like. E já chegamos no aeroporto, galera. Pronto para deixar o Pereira para decolar para o Brasil. E vou mostrar um pouco para vocês como é que é o aeroporto, se é grande. E vão deixar nos comentários o que vão poder achar. E não esquece de deixar aquele like e se inscrever. Aí, Pereira, qual é a sensação? Já estamos quase lá. Já chegamos. É, tem que passar a maleta. Galera, fiz uma volta, um 360, para poder vocês verem o aeroporto todo, como ele é. E se é um pouco grandinho ali na entrada, vou girar, vou mostrar outra parte lá. Lá no fundo é a saída, lá. Entramos, passou do scanner e o homem tá ali com a maleta dele para decolar. E podem ver que o aeroporto é um pouco grandinho também. Por dentro tem aqui umas peças africanas, a bandeira moçambicana, que podem comprar, tá à venda. Tem bandeira, o Bu ali a explicar. Tem aquela t-shirt da seleção também. Tem várias peças históricas que pode comprar para servir como uma memória.